Olá a todos, muito bom dia! Seja bem-vindo a mais um programa do Manhãs na TV. Estou aqui consigo, eu e toda a equipa do Manhãs TV, aqui na Curiacos, todos os dias de segunda a sexta-feira, para trazer até si o melhor da tradição e cultura portuguesa, projetos espetaculares, histórias e pessoas sensacionais que só aqui no nosso estúdio você vai conhecer. Nós abordamos mais diversas áreas aqui no nosso programa, falamos de saúde, falamos de bem-estar, falamos acerca de arte, música, falamos de exercício físico, falamos de... com importância é os meios digitais, temos muita conversa boa, muitos convidados fantásticos, e se você quiser saber mais, queremos convidá-lo a seguir as nossas redes sociais, tanto no Instagram como no Facebook, Manhãs na TV, para você nos conhecer um bocadinho melhor. Hoje eu estarei muito bem acompanhado, tenho aqui dois projetos sensacionais para você conhecer. Em primeiro lugar, vamos estar com os amigos do programa que já estiveram cá connosco e que eu tive até a fazer uns treinos com eles aqui no Manhãs TV, que é os The Circle, que é um centro fitness que trata de treino, saúde, nutrição, recuperação. Eles vão estar connosco primeiros 15 minutinhos, mais ou menos, do programa, para nos dar umas dicas muito boas. Eles vão fazer umas rúbricas connosco no programa e eles são os primeiros convidados. De seguida, eu vou estar também com Inês Pinto. Ela é gestora de redes sociais. Portanto, se você é alguém que é um empreendedor de um pequeno negócio que está a começar, uma marca nova que está a iniciar, e está com essa dificuldade a nível de divulgação do seu trabalho e sucesso no que toca às redes sociais, então a Inês daqui a bocadinho vai-nos dar algumas dicas e conselhos, e quem sabe você até mais à frente poderá entrar em contacto com ela à medida que nós conversamos. Agora eu vou passar à primeira parte do programa. Lembre-se de entrar em contacto connosco, em rodapé estará a passar Facebook, número de telefone, e-mail. Se você quiser vir ao Manhãs TV, teremos todo o gosto em recebê-lo, ok? É só apontar os contactos que volta e não volta estão a passar em rodapé, e nós assim podemos agendar um dia e estar aqui juntos connosco. De resto, relembrar que temos o YouTube, as nossas entrevistas estão a ser disponibilizadas por completo no YouTube, através da Curiacos TV, e assim você consegue ter acesso a todos os convidados, todos os temas e programas que já gravámos aqui no Manhãs TV. Sem mais demoras, deixo-vos com este centro fitness espetacular, Circle, e voltamos já já. Olá, bom dia. Somos do ginásio Circle, o ginásio no centro de Lisboa, em São Sebastião, próximo do El Corte Inglês. E hoje viemos cá para vos ajudar na melhoria da postura. Hoje em dia temos tido muitos, com os telemóveis, com a tecnologia, acabamos por perder muita postura a nível de cervical, a nível de postura de torácico. Portanto, andamos sempre com o telemóvel na mão, baixamos a cabeça, computador, sentados a trabalhar, e acabamos por contrair bastante a zona anterior do nosso tronco e alongar a zona posterior. Acabamos por ter ali mais limitações a nível postural e muita tensão a nível de ombros, e é desconfortável para o dia a dia daquilo que fizemos durante o dia. E nós vamos dar-vos aqui alguns exercícios que podem melhorar esse fator, sentirem-se melhor a nível de saúde da nossa cervical, do nosso tórax e da nossa postura, de tentar evitar andar com os ombros mais para a frente, ficar com os ombros mais direitos, mais posturais. Vamos começar aqui com um exercício muito básico, de sentarmos na cadeira. Imaginem que vocês estão em casa a descansar um fim de semana, e durante a semana, ou mesmo no trabalho, poderão fazer isso também, que é metemos aqui com esses dois dedos, começamos aqui a fazer a descompressão da zona aqui do pescoço, da zona lateral. Fazemos aqui 5 reps de cima para baixo para começar a descomprimir a zona contraída. Nós andamos sempre com o pescoço centralizado, tentar meter aqui o pescoço mais direito e fazer aqui uns movimentos de descompressão. Tem aqui a minha sócia no palmo que vai me acompanhar. Caso vocês não consigam perceber bem aqui alguns movimentos que eu tenho a fazer, podem olhar aqui para a Nur, que ela está a descomprimir ali a zona do pescoço, aqui até a zona do trapézio, o esternio. Tentar mandar aqui um pouco mais a descompressão. Primeiro, meter os músculos mais um bocadinho mais moles, menos contraídos, que é para podermos depois começar a fazer movimentos. Ok, temos aqui 5. Vamos começar a meter com os dois dedos, pressionamos aqui na zona do pescoço. Fazemos movimentos de flexão, pescoço e extensão. Temos o pescoço para trás,
e ir para a frente. Eu já dei aqui dois talinhos, já tive o telemóvel a bocado lá fora e aqui já descomprimi aqui duas vértebras da cervical. Isso, vou continuar aqui para a frente e para trás, descomprimir. Enquanto vou fazendo isso, vou mandando o ar fora, para a frente. E inspiro para trás. E fazemos aqui mais duas repetições. E faço novamente aqui a compressão. E descompressão, boa. Passamos aqui para um outro plano de movimento, que é mandamos o pescoço um bocado para o lado direito e fazemos aqui com os dedos um movimento de cima para baixo, para descomprimir mais a zona alongada, a zona mais comprimida deste lado. Passamos para o lado contrário. Eu vou voltar a passar aqui os dois dedos de cima para baixo e ele fica aqui muito mais comprimido. Lado. Volto a repetir para o lado contrário. Movimentos laterais, que é para eu poder soltar e os músculos que estão mais contraídos ficarem um pouco mais relaxados. Voltar outra vez para o lado contrário. Okay. E os nossos pescoços têm a capacidade depois de fazer círculos e movimentos de rotação. Vamos fazer um movimento circular da direita, da esquerda para a direita, devagarinho, vamos abaixo, circulamos para cima, fazemos sempre devagar, que é para não sentir assim, o estalo não ser tão agressivo, não haver ali grandes a descompressão do tendão não ser muito agressivo, não haver nenhuma dor, sem nenhum desconforto. Fazemos aqui um movimento para trás e para cima. Não se esqueçam sempre da vossa respiração. Para fora. Boa. Ok, circulamos. Agora podemos meter os dedos mais cá atrás. Fazemos o círculo para o lado contrário. Da esquerda para a direita. Vamos comprimir aqui um bocadinho. Se voltarem a fundar um bocadinho os dedos aqui pelo pescoço, vão perceber que aqui o pescoço está um pouco mais, muito mais mola, não sei o quê, a nossa zona do pescoço está um bocadinho mais descomprimida, já não está tão contraído. As pessoas estiverem, basta estarem à volta de 2 horas no telemóvel, não precisa ser seguido, mas basta estar 2 horas ao telemóvel durante o dia, que esta zona ganha uma compressão enorme. Tá? Depois subir para baixo, novamente, e descomprimir. Ok. Agora baixamos aqui um bocado a mão, deu para descontrair aqui um bocado, e vamos. E a zona da cintura escapular, o que acontece quando estamos com o telemóvel, com o pescoço para a frente, ganhamos uma hipercifose, o que acontece é que os ombros vão todos para a frente e ficamos com o tórax todo fechado. O que vai acontecer agora é que vamos descomprimir aqui a zona torácica, a zona aqui da dorsal, parte central do nosso corpo, com 3 planos de movimento, vamos tentar mandar as costas para trás. Queixo em direção ao peito, mandamos ar fora, costas todas para fora, vamos descomprimir todas as vértebras da zona torácica, subimos devagarinho, a meio do movimento inspiramos, no final do movimento mandamos o ar todo fora. E voltamos outra vez a repetir. Para quem não se sentir confortável nesta posição, podem fazer nesta. Também que há pessoas que têm ali desconfortos no ombro. Aquele movimento, a gente vai fazer com o cotovelo para trás, eu vou fazer com o cotovelo agarrado aos ombros. Podem fazer tanto como a Manu está a fazer, como da maneira como eu estou a fazer também, que é em baixo. Inspira, a meio do movimento, ar fora. E aqui começamos a acertar as vértebras da cervical com as vértebras torácicas, que é para podermos alinhar mais a nossa coluna. E fazemos movimentos contrários daquilo que temos feito quando estamos ao telemóvel ou ao computador. Mais 2. Inspiramos a meio. E se sentirem algum desconforto na extensão da coluna, tentem subir um pouco menos. É sinal que há pouca mobilidade torácica. Começamos a sentir aqui na zona lombar. É sinal que temos que subir um bocadinho menos, que é para não sentirmos dor. Voltamos a descer. Todos os movimentos têm que ser feitos sem sentir dor. Não é? Nem desconforto. Daqui passamos para o segundo plano de movimento, vamos devagarinho para o lado direito e devagar para o lado esquerdo. Isto acontece quando estamos ao telemóvel e ficamos com o telemóvel de lado. O que acontece é que ganhamos mais compressão de um lado e alongamos mais do outro lado. Há pessoas que fazem assim, sempre o mesmo lado, raramente mudam, estão sempre para o lado que lhes dá mais jeito. E aqui, no plano frontal,
Esses movimentos laterais que estamos aqui a fazer é para acertar aqui as vértebras a nível do movimento lateral do nosso tórax, tem capacidade de fazer aqui movimentos para a direita e para a esquerda, tal flexão lateral. Em 3, 2, 1, mandamos o ar fora e expiramos. E o que acontece aqui é que eu estou sempre com os cotovelos para a frente, que é para manter a minha coluna direita. Se eu baixar o cotovelo para cá, vou tentar meter o peito para fora e as costas para dentro. Bem, se eu fizer isto, para não perder a tal postura, que é isso que estamos a trabalhar hoje, sem ter que usar a base da cadeira, a parte de trás da cadeira. 3, 2, 1. Agora o que vai-vos acontecer, vamos fazer o plano transverso, que é a rotação torácica, que o nosso corpo tem capacidade de rodar para um lado e inspiramos a meio e ar fora para o lado contrário. Tentar fazer isso sem mexer as nossas pernas, ou seja, sem mandar a perna para cá, que é para não haver nenhuma compressão a nível lombar e pélvico. A zona pélvica tem que estar estática, mandamos ar fora. Dores de ombro, é só baixar aqui um bocadinho os cotovelos e manter as costas direitas. De vez em quando acontece ali um desconforto no ombro para estar com o cotovelo para cima. E fazemos aqui mais duas repetições. 3, 2, 1, inspiramos a meio. Última. E aqui já temos a nossa coluna torácica e a nossa coluna cervical mais descomprimida. Okay. E fazemos esse movimento com a cadeira, podemos nos levantar. Eu vou meter a cadeira aqui à frente. Não vai meter a cadeira aqui em mim. Fazemos aqui os movimentos que é para acertar aqui a zona torácica. Vamos ficar para trás. Vou fazer uma flexão da coxa femoral e mandar a minha coluna toda para a frente. Fazer isto, o que vai acontecer aqui é que o tórax vai acertar com o alinhamento aqui da cervical e vou alinhar a minha coluna de uma maneira mais intensa. Depois vou subir e vou relaxar. Vou fazer isto mais 7 vezes, mais 7 repetições, bacia para trás, as mãos na cadeira, que é para poder mobilizar aqui os meus ombros. Ele fica alongado e aqui o que acontece é que os meus ombros começam a vir mais para frente. Começam a meter os meus ombros, em vez de estarem para trás, ficar aqui um pouco mais acertar com a zona escapular e ficar com a postura mais direita. E aqui é a mesma coisa, quanto mais atrás for, mais intenso é. Se sentir algum desconforto no ombro ou na lombar, é só fazerem um bocadinho menos. Quanto mais vezes forem fazendo, mais vamos soltando o tórax e vamos ganhando mobilidade no ombro e vai-nos sentir cada vez menos desconforto. Isto é com insistência no movimento, sem tentar fazer isso sem procurar a dor, sem dor. Todo o movimento que fizermos tem que ser sem dor, mas sentir aquele desconforto que nos faz sentir bem. Isso é o exercício físico é feito para isso, não para termos dor, nem para termos lesões. Afora. E última. E aqui, sentir aqui o braço um bocadinho mais para cima. Ok, aqui o que vou fazer a seguir, vou tentar meter o meu ombro mais para trás, vou meter o braço esquerdo por baixo do braço direito, vou esticar o máximo que conseguir para este lado, vou rodar para o lado contrário, esticas a perna esquerda, boa, exatamente, e voltamos outra vez ao centro, muito bem, agora dobras os dois joelhos, boa, inspira o máximo que conseguir para a frente, rotação torácica e aqui vamos trabalhar a nossa postura, ombro todo para trás, usando a cadeira que é para ajudar o movimento da rotação e ter mais estabilidade. E inspiramos baixo, ar fora. Tentar meter sempre aqui as costas direitas, esticar esta perna que é para a pélvis poder acompanhar a rotação aqui das vértebras da lombar, acompanhar o tórax e a cervical. E tentar olhar sempre para a ponta das nossas mãos, que é para soltarmos as vértebras da cervical a nível de rotação. E podermos rodar, vai fazendo, podemos rodar o nosso pescoço mais à vontade, sem ter que usar a cintura escapular para mobilizar o pescoço. Este movimento de compensação, o movimento tem que se evitar de ser feito. Ficamos de lado, ao contrário. Inspiramos de lado. Portanto, as duas pernas fletidas. Este vai alongar, ao lado contrário. Esta perna alonga e voltamos novamente para a rotação interna. Fizemos a ponta dos nossos dedos.
mandamos o ar fora. Voltamos outra vez. Posição inicial. Ar fora novamente. Boa. Inspiramos. E fazemos aqui mais 3 repetições. Vamos ao centro. Última. Muito bem. Ok. Muito bem. Aqui podemos levantar. Pegamos aqui no nosso bastão. Depois meter-se aquelas cadeiras um pouco mais direitas. O primeiro movimento que fazemos. Não se calhar vais tentar de lado, para mim, eu faço aqui de trás. Vamos fazer isto aqui, costas direitas. Vamos tentar manter, fazer uma extensão do ombro, porque fizemos a flexão e vamos fazer a extensão. Vamos puxar o ombro todo cá para trás. Sem fazer hiperextensão da coluna. Ficamos em 4, 3, 2, 1 e deixamos ir. O que vai acontecer é que a nossa cervical vai alinhar muito mais com um simples movimento de extensão do ombro. 3, 2, 1 e deixamos ir. Se vocês olharem para a linha lateral da Nur, vão ver que ela está a puxar o máximo que conseguir, afastar o máximo que conseguir o stick da zona da lombar. E meter o peito para a frente, para fora. 4, 3, 2, 1. Mantemos cá atrás. Vamos fazer aqui o alívio na zona da cervical. Aqui usamos mais as escápulas, porque a zona das escápulas também ficam super contraídas quando os nossos ombros e a nossa cervical está toda virada para a frente. Evitamos, boa. E, última, e aqui nas duas últimas repetições que podem fazer para intensificar é só levantar um bocado o pescoço para cima e voltar à posição inicial. E este movimento só fazem se sentirem a vontade para fazer, que isto intensifica bastante aqui a mobilidade da cervical. O que vamos fazer a seguir é trocamos a mão de um lado para o outro, se trocar a mão de cromado para supinado e voltamos a fazer o mesmo. Em 7 repetições, 1 e voltamos. E aqui usamos outra zona das nossas escápulas, estás a sentir a parte de baixo, não é? Aqui, inspiramos. Aqui já aproximamos mais as vértebras torácicas e as escápulas ficam cada vez mais soltas, que é para podermos ter a nossa postura muito mais alinhada. Fora, linha 4, 3, 2, 1, este pescoço um bocado para a frente. E aqui, estou-me a preparar para estar mais de 2 horas ao telemóvel a seguir. Vou estar a fazer as neiras. 4, 3, 2, 1. E última. E bora. Ok. Agora o que fazemos aqui é meter aqui o bastão no centro do nosso tórax, aqui no centro, não meterem cá para baixo. Aqui. E são exercícios muito simples que podem fazer em casa. É muito pouco tempo, é menos de 30 minutos. Até vamos tentar contrair o nosso, fazer a flexão do nosso tórax, olhar para baixo. Aí depois daqui passamos para cima e empurramos os nossos braços para a frente, que é para empurrar as costas todas para dentro. E voltamos para cima, depois voltamos outra vez a contrair. Queixo em direção ao peito. E aqui o bastão que vai intensificar ainda mais aquilo que fizemos há bocado, porque temos aqui um objeto que nos está a alinhar a coluna, que vai intensificar muito mais aqui o movimento. 4, 3, 2, 1. E um simples objeto, como se fizéssemos aqui um bloco, empurrarmos para a frente, alguém ali a endireitar a nossa coluna sem grandes intensidade. Agora aqui o que vamos fazer é tentar fazer aqui um movimento de flexão do bastão para quem conseguir, é segurar, ter os cotovelos para fora. Tentar meter os cotovelos para fora. Exatamente. Ter um braço à frente, uma perna à frente. Boa. Vamos rodar para a direita. Intensifica mais o ombro do lado esquerdo, a rotação, volta ao centro e vai trocando um e outro. E aqui há um bocado mais de dinâmica. Exatamente. Perna esquerda à frente e roda para o lado direito. Boa. Isso. Vamos trocando. 3, 2, 1. E última para o lado esquerdo. Boa. E aqui o que tem que evitar é rodar ali o tórax.
de um lado para o outro. E ficamos aqui um pouco mais direito, tiramos o bastão, baixamos aqui um bocado, inspiramos, rodamos um bocado o pescoço para ver como é que nos sentimos. E, bom, e terminamos. E espero que tenham gostado e estejam com a coluna um bocadinho mais alinhada, que consigam, lá está, aguentar um pouco mais as horas do telemóvel, que são coisas que nós não conseguimos deixar de fazer. Portanto, o ideal é prepararmos o nosso corpo para podermos fazer essas tais asneiras, mas bem preparados, sem ter que sofrer a nível de coluna, nem do resto do corpo. Obrigado por terem estado connosco e espero-vos no Circle, ver-vos em breve no Circle. Obrigado. E estamos de volta a agradecer ao Ernesto Carvalho, à Nur Palma, que estiveram connosco. Eles são do Circle, ok? Um ginásio, um centro fitness sensacional. Se vocês quiserem saber mais, nós já temos a nossa entrevista que tivemos com eles aqui, a nossa entrevista que tivemos aqui com eles no Manhãs da TV, disponível no YouTube. Eles têm um espaço sensacional. Eles tratam desde questões como saúde, treino, nutrição, recuperação. Não importa a idade que você tenha, se for uma pessoa avançada na idade, não importa se for uma pessoa que tem uma lesão, este sítio, este espaço que eles têm, este serviço que eles têm é ideal para si, ou até um atleta de alta performance. O Circle é mesmo um projeto de qualidade e quero agradecer a eles por terem estado connosco. Tiveram também, não só o Ernesto e a Nur, também de outra vez ter a Sara Nunes. Ela não esteve cá hoje, mas ela também é uma das mentoras que esteve connosco no programa. Um grande abraço e muito obrigado por terem vindo e por terem deixado connosco esta rúbrica. Nós agora, como prometido é devido, como se costuma dizer, e eu agora tenho aqui comigo a Inês Pinto, gestora de redes sociais, que nos vai falar um bocadinho do seu trabalho, do seu percurso e de como é que você pode alavancar o seu negócio através do Instagram da maneira correta, não é verdade? Inês, muito bom dia. Seja bem-vinda ao programa. Olá, bom dia. Obrigada pelo convite desde já. É um prazer. Já viu? Aproveitou para ver ali os exercícios. A gente sim, até, sim. Né? Dá vontade. Eu, por acaso, pratiquei desporto durante muitos anos e isto teria-me ajudado muito na altura. Sim, os alongamentos e tudo mais. É verdade, é muito importante. Inês... É de Viseu, certo? Exatamente. Um grande abraço a Viseu, lá a malta gosta de rotundas, passo a vida a brincar com eles acerca disso. É verdade. Veio cá de propósito para nos falar um bocadinho acerca do seu trabalho. Sua missão, né, é ensinar empreendedores, pequenos negócios e marcas novas a divulgarem o seu trabalho nas redes sociais. Exato. E isso é algo que cada vez mais estão a buscar ajuda de profissionais para o fazer, porque nem todos nascem com esses talentos, com essa capacidade, não é? Como é que tudo começou para si, esta paixão pelo mundo digital? Foi assim um pouco ao acaso. Naquela altura de se escolher a área para ir para a universidade, tinha muita ideia de ir para a área da saúde, uhum. Mas o destino quis que eu seguisse marketing, então entrei na licenciatura em marketing em Viseu e posteriormente no mestrado em marketing digital no Porto, e cada vez que conhecia uma nova área de marketing digital, porque não é apenas uma, tem várias, cada vez que aprofundava mais e estudava mais, descobria outra que gostava muito. Então aí cheguei às redes sociais e ao marketing de conteúdo, que é o que eu faço mais neste momento. Certíssimo. Quando falamos acerca de negócios, não é verdade? Hoje em dia muitos dizem que a vitrine já não é o salão ou o estabelecimento em si. Sim, a vitrine principal virou o Instagram ou o Facebook. O Facebook já ainda tem alguma predominância, mas sim, mais o Instagram, sem agora dúvida. Mais o Instagram. Viraram as vitrines principais de todas as lojas, grandes, sim, médias, pequenas. Uma pessoa que não explora as redes sociais tem a vitrine vazia. Fica assim um dizer. Pouco atrás dos outros. Uhum. Não quer dizer que não resulte, mas os que estão presentes nas redes sociais têm uma vantagem. Uhum. Porque hoje em dia toda a gente está nas redes sociais, toda a gente gosta de entretenimento, porque as redes sociais são para isso mesmo. E quem está nas redes sociais ganha porque tem uma proximidade com o público muito maior. Uhum. Consegue saber a opinião das pessoas, conseguimos saber a história das pessoas, conseguimos uma conexão ainda maior. Claro. E normalmente as pessoas buscam muito por isso, não é? É verdade. A saberem se o produto é de qualidade e sim. Se a pessoa é fidedigna. Elas fazem até essa pesquisa mesmo antes de encomendar e de... É verdade, há todo um processo por trás, até uma pessoa
um seguidor ficar fidelizado à marca. Uhum. Então tem a parte da atração e depois da conexão e assim chega depois à fidelidade com a marca. Sim, sim. Há quanto tempo é que trabalha nesta área? Apenas há 9 meses. 9 meses? Sim. E está a gostar? Estou a gostar muito. Tenho muito mais liberdade para a criatividade. Uhum. E é um desafio todos os dias. Não posso dizer que todos os dias são bons, porque apesar de termos liberdade geográfica, que é muito bom, podemos levar o computador para qualquer lado, o telemóvel. A nível de horas, ultrapassa ali um bocadinho. Não é aquele trabalho das 9 às 6. Ok. Mas parece que nem custa. É uma coisa que se gosta, aguenta-se tudo. Mas lá está, isso é você que já está preparadíssima. Sim. Para esse mundo. Há pessoas que buscam mesmo apoio porque para eles simplesmente é chinês e podem ser pessoas novas ou pessoas mais velhas. Há simplesmente aqueles que com as redes sociais, a maior parte entendo um bocadinho, mas sim, o básico. Há certas partes que eu digo, pá, não entendo nada disto, para mim é uma carga de trabalho e por isso eles contratam profissionais. Ao longo destes tempos em que você não só tem de prática, mas também de estudo, uhum, né? Qual é que você acha que são as maiores dificuldades nas pequenas empresas que estão a começar, nomeadamente a querer se engrar no mercado digital? Primeiro tudo é saber utilizar a ferramenta. O Instagram em si, hoje em dia, lá está, dão uns toques, sabem o básico, mas não sabem utilizar as ferramentas todas, não sabem que podem utilizar para chegar a mais pessoas. Uhum. Então essa é a parte que eu gosto mais, que é ensinar. Eu gosto muito de passar conhecimento e de transmitir tudo aquilo que eu sei para a pessoa depois conseguir fazer sozinha. Uhum. Então é a parte que eu gosto muito. Você, se não me engano, até no seu Instagram você compartilha, né, posts e dicas. Sim, sim. Do que fazer, na realidade. Eu tento ao máximo ter tanto conteúdo gratuito como os meus serviços, claro, não é? Então tento ajudar toda a gente, tenho os meus serviços, mas tenho muitas mais ideias para conseguir chegar a toda a gente. Certíssimo. Eu estava aqui a ler que você privilegia, né, estratégias de conteúdo de valor, uhum, ou seja, um conteúdo que tenha um valor, sim, sim, só qualquer coisa que poste. Exatamente. Mas também a humanização das marcas. O que é que quer dizer também com essa palavra, humanização das marcas? Quando eu falo em humanização das marcas, a pessoa em si pensa que é só tirar uma selfie, uma fotografia e está presente, está lá, mas é muito mais do que isso. É lá está a aparecer, contar a sua história, o seu percurso, as suas experiências, desafios, aliás. E nem que seja responder a um comentário, uma mensagem, já está a humanizar a marca, já está a dizer que está alguém do outro lado. Então é muito bom que as pessoas apostem nisso, porque as pessoas conectam-se com pessoas. E acima de tudo, estamos a vender, mas do outro lado está uma pessoa. Então convém que haja aqui uma ligação, uma conexão maior para criar assim uma credibilidade e também fidelidade. Certíssimo. Eu até me lembro de quando às vezes estou a pesquisar nas redes sociais e eu encontro certas empresas, uma das coisas que eu gosto de fazer é conhecer quem é que é o CEO da empresa. Exatamente. Simplesmente por curiosidade, não é? Sim, sim. E hoje em dia, através do Google, isso encontra-se muito facilmente, meto o nome da empresa, quem é a pessoa. E eu só para ver quem é que fico... Exato, a curiosidade. Nós também temos muita curiosidade de saber quem é que está por trás, como é que são os bastidores, saber como é que é a criação de um produto, de um serviço. Isso também é a humanização das marcas. Uhum. Então vai muito além de postar uma fotografia da apresentação, que também é muito importante, e vai muito além, desde os bastidores até uma simples curiosidade, factos e mitos sobre a pessoa em si. Podemos ir por muitos caminhos. Certíssimo. Portanto, são algumas das dicas que você dá, não é verdade? Exato. Quando falamos acerca desta área de investir no mundo digital para o seu negócio, a sua marca, uhum, há pessoas que, e nós já ouvimos falar, que têm receio de o fazer, uhum, porque há certas coisas que a pessoa desconhece que pode, por exemplo, bloquear por completo a conta, pode, em vez de aumentar os seguidores, pode diminuir. Por exemplo, se uma pessoa abre eu vou abrir uma empresa, sim, crio a minha página no Instagram e eu vou procurar pessoas que, por exemplo, se o meu projeto é semelhante a uma outra empresa que está no estrangeiro, uhum, e eu entro nessa página da empresa que está no estrangeiro e tenho lá montes de, sim, seguidores.
E eu faço sugestões para seguir-me, não é? Mas eu faço muitas sugestões. Isso acaba por ser prejudicial, não é? Se eu peço muitas pessoas para me seguir, automaticamente acho que o Instagram pensa, pá, isto aqui é spam ou é qualquer coisa que ele está a pedir tanta gente uma só vez. É verdade. Então, isso funciona, isso é mesmo verdade. Ou seja, há certas coisas dentro do Instagram que nos podem alavancar ou até podem nos retrair, certo? Exato. Há boas práticas e há umas práticas que temos que evitar. Que nem é com má intenção, mas que não ajudam, não. Exato. Mas há pessoas que não percebem muito bem e acham que estão a fazer o correto e nada mal, mas conseguimos ensiná-los para que consigam evitar esses erros e conseguirem aplicar as boas práticas para conseguirem chegar aos seus objetivos. Pode-nos dizer, por exemplo, alguns erros comuns que já se deparou? Sim, muitos erros. Agora vou falar um pouco de coisas técnicas, mas muitos erros é colocar, por exemplo, hashtags na biografia, naquela pequena descrição do Instagram. Isso é um ponto de fuga, assim como identificar outras contas. Uhum. Também é outro ponto de fuga. Queremos que o público fique na nossa página, no nosso perfil. Okay. Então, aplicarmos assim uma hashtag, uma identificação, estamos a mandar a pessoa embora e não é isso que queremos. Estamos a perder a nossa visualização, por assim dizer? Sim, o objetivo é ficarem mesmo no nosso perfil. Também temos, lá está, comprar seguidores. Que sim, não é muito recomendado, disso. Não. Isso não ajuda em nada. Não ajuda, só prejudica. Então eu aconselho sempre a não o fazerem. E também há aqueles erros no nome do perfil. Não utilizaram o nome do perfil, peço desculpa. Naquele nome a negrito, devemos colocar aí as nossas palavras-chave, porque é isso que vai aparecer na lupa do Instagram. Quando estivermos a procurar, por exemplo, programa de televisão, se vocês tiverem no vosso nome de perfil, já vai aparecer nas pesquisas nos primeiros lugares. Okay. Então esse é o objetivo, pôr sempre aquelas palavras-chave do nosso negócio, nomeadamente o que nós fazemos, o que nós vendemos, o nosso nicho, e vamos ser mais rapidamente encontrados. Ok, certíssimo. Está a haver algumas dicas, mas está a haver algumas dicas. Sim. Que são simples. É verdade. Não é com má intenção. Exato. Se calhar até uma pessoa que saiba mexer no Instagram não fazia ideia, não é verdade? É verdade. Quando estamos a ter um Instagram para conta pessoal, é diferente. É mais para os amigos, conhecemos sempre pessoas novas. Mas quando é a nível empresarial, isto é uma área totalmente diferente, não é? E quem tem experiência de Instagram a nível pessoal, não quer dizer que entenda patavina do que é implicar isso a nível empresarial. É verdade. Há muitas diferenças entre... Eu nem uso muito o meu Instagram pessoal. Aquilo já se tornou mais um trabalho, já deixei o hobby de parte, então é sempre trabalho. E lá está, é muito diferente. As pessoas também se esquecem que o que partilham no perfil pessoal não é o mais adequado para o perfil profissional. Então perguntam muitas vezes, imaginemos que um cliente quer criar um negócio e pergunta-me sempre se pode aproveitar a conta pessoal. O que eu digo sempre é que depende, mas convém sempre criar uma nova, porque já não é aquelas partilhas assim só por publicar. Temos que levar as coisas a sério e investir numa estratégia, o que não acontece no lado pessoal, como é lógico. Claro. Quando falamos, por exemplo, uma das estratégias que eu ouvi, e pergunto já, aproveito já para perguntar, sim, quem sabe... Quando há certas marcas que, por algum motivo, a imagem ficou denegrida, ou seja, houve qualquer coisa, uma situação... Estou-me a lembrar, por exemplo, da fábrica da Opel, lá em Inglaterra. Houve um grande incêndio numa fábrica muito grande e até hoje ficou a marca desse incêndio lá. Então, lá a Opel mudou o logo e mudou o nome. Sim. Chama-se Van Hogg, ou lá o que é Van Hogg, ou Van Hogg, ou lá o que é. Não é Opel. Sim. A gente achou muito estranho e disseram-nos que era por causa disso. A nível do Instagram, há necessidade de pessoas que a empresa aconteceu qualquer coisa, não é que seja é que estivessem envolvidos em corrupção nem nada assim muito sério, mas algo que de facto fez com que a imagem da empresa ficasse manchada. Às vezes é preciso dar assim uma nova roupagem, uma nova vida, uma nova imagem. Nem que seja um rebranding para começar com um ar fresco, com outros objetivos também. E nada melhor do que começar de novo.
toda a gente começa de novo, toda a gente consegue, portanto acho que corre bem para quem quer mesmo e quem quer apostar. Acho que é uma boa estratégia começar de novo. Não vale a pena estar a investir em terreno queimado, por assim dizer. Podemos tentar, mas se calhar vamos perder mais tempo, vamos ficar desmotivados com os resultados, então se calhar é melhor darmos um novo ar e tentar mais uma vez. Certíssimo. Você, neste trabalho, nesta profissão que você exerce, tem a oportunidade de conhecer vários negócios em várias áreas distintas, não é? Imenso, sim. Fala-me lá como é que é a sensação e... É fantástico. Havia negócios que eu nem sabia que havia, no sentido de prestarem algum serviço ou algum produto, e eu fico muito contente cada vez que aparece um negócio novo, porque são raros aqueles que se repetem. Há mais procura por a parte da alimentação, nutrição, produtos de alimentação saudável, e muitos cabeleireiros também. É? E depois há aqui e ali como desporto também, produtividade, hábitos, agora estou-me a lembrar de alguns também, produtos artesanais também, muito personalizáveis, e tenho a oportunidade, aliás, de conhecer muitos negócios que muita gente não conhece e ajudá-los a chegarem a mais pessoas, portanto é maravilhoso. Espero que você também tenha desconto, não é verdade? Já que você conhece e está a ajudá-los no negócio. Por acaso já tive, é verdade. Mas queria-se a grandes amizades. É uma verdade, das coisas sim, que eu sinto aqui no Manhãs TV é que eu conheço, olho, por exemplo, como o Circle. Exato. É um projeto sensacional mesmo, quem nunca conheceu aconselho a visitarem. Mas eu conheço aqui projetos e marcas e pessoas sensacionais. É que eu conheci através do Manhãs TV, no seu caso, através das redes sociais, do trabalho que você faz. Acho que você pode confirmar isto, que temos projetos mesmo muito bons, pessoas incríveis, com produtos e serviços sensacionais. É verdade. Mas que ainda falta só ali uma ajudinha para chegar a mais pessoas, para se darem a conhecer. E por acaso não é triste, mas é, não se sabe de muitos negócios que têm potencial e acabam por ficar assim meio esquecidos, mas que têm tanto potencial, até têm produtos incríveis e só não sabem dar o próximo passo. Então eu gosto muito de acompanhar esses negócios e depois de serem clientes e tudo, eu até continuo a acompanhá-los, porque é incrível onde eles depois conseguem chegar. E mesmo com algumas pequenas dicas, eles conseguem sozinhos, e isso é muito, para a realização pessoal, é muito bom. O seu objetivo, quando entra como gestora de redes sociais, é você ensinar eles a caminharem pelo seu próprio passo e depois os deixa? Lá ou... está, eu gosto muito de gestão de redes sociais e de acompanhar e de fazer por eles, porque as pessoas têm o seu próprio negócio e não têm mesmo tempo para as redes sociais, por isso é que procuram, é a razão maior. E eu ajudo-os, mas também gosto daquela parte da formação. Houve ali uma parte do meu percurso que eu fiz a formação de CCP, para dar formação, e a partir daí fiquei com o bichinho. Gosto muito de ensinar, descobri que adoro ajudar pessoas, e nada melhor do que partilhar aquele conhecimento que eu já sei, e para pessoas que não têm tanto aquela habilidade, partilhar esse conhecimento. E um dia também gostava de pausar um pouco a gestão de redes sociais e partir para a formação com workshops e cursos. Esse é o seu objetivo. Acha que Portugal está um bocadinho atrás de onde deveria estar nos tempos de hoje a nível de marketing digital? Estão um pouquinho. Acho que ainda tem muito para crescer, também muito para explorar. E basta só ter a mente aberta, porque há alguns clientes que chegam até mim que dizem que não acreditam em redes sociais. E depois eu faço-os ver que tem muito potencial, e com vários casos de antigos clientes meus, e eles aí já conseguem perceber que há ali potencial. Então é só ter mente aberta e experimentar, explorar e dar uma oportunidade.
E a vantagem do Instagram e outras redes, como TikTok, sim, sim. É que nunca é tarde para começar. Nunca é tarde, não. Isto não é como, por exemplo, os bitcoins, em que a pessoa já descobriu, os primeiros que descobriram foram os mais beneficiados. Aqui não, aqui a qualquer hora que a pessoa entrar, se tiver um bom serviço, um bom produto, uma boa linguagem, né, para conseguir comunicar bem com as pessoas. Sim, também é uma parte muito importante. Nunca é tarde para começar a desenvolver o seu trabalho nas redes sociais. Vai-se sempre a tempo, há cada vez mais ferramentas, mais atualizações que o próprio Instagram vai lançando, então há sempre por onde pegar, por assim dizer. Uhum. Quem chega tarde também vai sempre a tempo. E o Instagram é incrível para criar assim uma relação mais próxima com o público. Tem imensas ferramentas de interação, conseguimos ter opinião do público, não é como um anúncio de televisão que não conseguimos saber a reação nem a opinião do público. O Instagram dá-nos essa vantagem. Podemos utilizar ferramentas de interação para trabalharmos o engagement, uhum. Por assim dizer, é o engajamento, a tradução. Não, é a malta aqui. Acho que percebe. Eles falam inglês de rabiar. Sim. E dá para trabalhar muito essa parte, que também é importante para fidelizar o público. Uma pessoa que interaja connosco é muito mais, tem muita mais probabilidade de comprar de nós e de recomendar a outras pessoas também. Há pouco falou-nos de que outros clientes que você já teve que conseguiu mostrar que vale a pena realmente entrar neste mundo digital com os seus serviços e produtos. Fale-nos, por exemplo, do feedback de alguns dos seus clientes que já teve. O que é que as pessoas dizem? Eles são incríveis. Faz parte do processo pedir um feedback e eu fico sempre muito babada, porque eles falam que aprenderam imenso e que vão implementar, vão conseguir criar uma presença mais ativa, que isso é o mais importante também, que estão a conseguir ter resultados, estão a ter mais interação, cresceram mais, conseguiram publicar sem ser publicar por publicar, conseguiram fazer uma estratégia, conseguiram aplicar tudo o que eu lhes passei, portanto isso é muito, eu fico muito orgulhosa. Outra vez estivemos aqui com uma pessoa que agora não me estou a lembrar qual é que é o projeto, mas disse, desde a última vez que eu estive aqui, eu depois quando saí os meus seguidores aumentaram não sei quantos mil. E nós ficamos assim, epá, espetacular, não é? É mesmo. Isso é bom porque, não só pela questão da receita em si, claro, uma empresa tem que ter receitas, mas também por saber que com pouco esforço, né? Não tenho que andar e distribuir folhetos pela cidade toda. Sim, nem é preciso investir muito. Exato, eu consigo chegar a uma rede muito mais vasta. É verdade. De pessoas. Ou seja, tem sido mesmo uma ferramenta incrível o estudo dos meios digitais em que nós estamos hoje. É verdade. Eu próprio consegui comprar produtos através do mundo digital. Olá. Que eu digo, ainda bem que eu os conheci e eles devem sentir o mesmo para os seus clientes. Sim, sim. Portanto, é uma mais-valia para todos. Você tem um e-book, na verdade, não sei quando é que ele foi criado. Em janeiro, eu lancei no meu dia de aniversário para virar todas as atenções para um novo produto. Ok, não gosta que lhe cantei os parabéns? Não. Não se preocupe com este, também não é janeiro, portanto, não se eu fosse. Então, criou um e-book com ideias e conteúdos personalizados para negócios e marcas que têm dificuldade em saber o que publicar nas redes sociais, é isso? É verdade, porque muita gente nunca sabe o que publicar, nem em que dias, nem sobre quê, nem que tipo de conteúdo. Então, eu, para também não fazer uma coisa muito geral, muito do que já havia, criei um produto personalizável. Ou seja, a pessoa diz-me a sua área de negócio, o seu nicho, e eu crio as ideias personalizadas para eles. Não é nada geral. Cada e-book é personalizado? Exatamente. Isso é bastante diferente. Dá mais trabalho, mas é mais diferente e ajuda mais, porque não é X dicas para. É uma coisa mais pessoal, ligada à área em si. Então eu consigo trabalhar muito mais e oferecer um produto diferente em que possam aplicar logo. Não, isso é espetacular, porque quando falamos em e-books, normalmente é um e-book em que ele tenta ser o mais pormenorizado e detalhado possível, mas há certas coisas que a pessoa precisa de algo mais específico ainda, ou seja, então aquilo é um e-book personalizado
para qualquer marca ou empresa que fale consigo. Portanto, é especial. Exatamente. Só para aquela pessoa. É só para aquela pessoa. Isso é uma carga de trabalho. Pois é, mas eu tenho gosto. E descubro cada negócio maravilhoso que dá gosto de fazer mesmo. Quando falamos acerca de publicar nas redes sociais, querendo ou não, é uma obrigação, não é? Porque uma empresa, uma marca, quando cria a sua página de Instagram, tem que ter este compromisso de que, ok, agora é não parar. Porque quando Exato. Chega aquelas contas que nunca postam quase já nada... Já não publicam há um ano e tal, há meses... Isso aí até é um exagero, mas nem pois, mas vezes existe. Só um mês ou dois a pessoa fica, então, meu... É verdade, onde é que está? Sim, eu gostava tanto desta empresa, que é algo que eu gostava de me informar e... É verdade. E, nós temos que ter esse compromisso a partir do momento em que criamos o Instagram, não é? Exatamente, é a tal consistência... que não é preciso publicar todos os dias, mas definir um número de publicações e seguir sempre esse número. Isso é a consistência e é engraçado porque eu antes tinha dias exatos em que lançava posts e as pessoas já sabiam o dia e a hora uhum. a que eu ia publicar. Então também é muito bom para as pessoas que vão ficando no nosso perfil e que gostam do nosso trabalho. Então já ficam fãs da marca, por assim dizer. E temos que ter uma presença ativa, profissional e criativa, assim um pouco diferente do habitual para causar mais impacto, sem ser o conteúdo básico, uhum. só de produtos. Convém termos assim uma estratégia mais diferente, mais apelativa e atrativa, claro, com as estratégias adequadas para o nicho em si. E depois conseguimos... temos aquelas consequências que é mais seguidores, mais interação e, no final, tudo mais vendas. Exato. Se for... falou acerca que não precisa de ser posts todos os dias, não é verdade? Isso era excelente, mas uma pessoa tem que trabalhar. Sim, sim. O Instagram tem vários algoritmos e se aparecermos mais, ele dá-nos mais vantagem, por assim dizer. Okay. Somos mostrados a mais pessoas. Claro que nem toda a gente consegue estar todos os dias, mas o que eu digo, o que eu costumo aconselhar é se não conseguimos publicar no feed, na nossa página, aparecemos nos stories, uhum. nas histórias, aliás. É algo rápido, algo que podemos mostrar mais o nosso dia-a-dia, os nossos bastidores, que as pessoas gostam imenso de ver os bastidores. E não precisa de ser algo muito preparado. Uma pessoa pode e deve ser muito espontânea nas histórias. É o mais recomendado. Ok. Quando falamos dos seus serviços que você tem para todos, não é verdade? Além, já falamos que você faz a gestão das redes sociais das marcas, uhum. empresas que entram em contacto, mentoria, você ensina e consultoria sim, também, sim. certas dicas no próprio perfil do Instagram você o faz. E tem aqui análise do perfil, não é? Sim, sim. Análise do perfil é algo que... deve ser logo o primeiro passo que você faz, não é? É verdade. Em todos os outros serviços eu faço a própria análise de perfil, que é ver... produtos defeitos. Eu costumo dizer que vamos ver as coisas menos boas e as coisas boas. Sabe que os hackers, hoje em dia estão a contratar hackers quando têm um sistema software na empresa. Sim. E tenta ver se consegues entrar. A própria empresa paga um hacker bom para ver se consegue encontrar defeitos. Para ver se está defeitos. Tudo impecável. Uhum. É verdade. É um pouco parecido. Não quero prejudicar nem encontrar erros, mas se pudesse dar ali uma ajudinha, mesmo para ver... aliás, podem fazer coisas que fizeram há uns tempos e que deixaram de fazer e que até é muito bom e deixaram de lado. Então, pegar nesses aspectos, ver o que é que falta na porta de entrada, que é logo a foto de perfil, a descrição, os destaques... trabalhar isso muito bem, porque a pessoa chega ali, tem que ficar ali e consumir o conteúdo todo, tem que ter uma direção, então apontamos mesmo esses pontos menos bons e pontos bons. Não ter informação a mais também, né? Às vezes quando é verdade. Mais a pessoa já começa a cansar. Epa, é verdade, e ter a informação errada, no sítio errado. Ah, ok. Porque há sítios certos para colocar as informações, há pessoas que querem colocar muita coisa na descrição, na biografia, e há locais especiais para colocar isso, nomeadamente nos destaques e num post apenas só sobre isso, e dá para fixá-lo e ficar no início do perfil e tudo. Então são esses pequenos detalhes que eu tento ensinar e que as pessoas a partir daí já conseguem fazer sozinhas. Se houvesse uns 10 mandamentos para o mundo digital, né?
qual é que seria aquele que você parecia é o primeiro e é o essencial de não fazer uma empresa e uma marca que esteja nas redes sociais há muito tempo ou a começar? Qual é que você diz, olha, eu vou, se puder compartilhar connosco, regra número um do que não fazer. Do que não fazer? Há muita coisa que não se pode fazer, não é verdade? Pois, agora escolher a primeira. Você acha que é aquela que é mais catastrófica, se calhar? Talvez publicar só por publicar. Não está a acrescentar nada, não criou um conteúdo de valor que atrai, envolve e que acrescenta algo ao público. Então acho que isso seria assim prejudicial, porque não se iria diferenciar dos outros, não iria ter aquele impacto. Então uma estratégia mais pensada e com calma, sem ser estar ali todos os dias a publicar uma foto de qualquer coisa. Acho que uma estratégia bem definida, com conteúdo de valor, acho que seria o mais indicado para começarem. Ou seja, esse seria o primeiro mandamento, então. O primeiro mandamento, sim. O conteúdo de valor. É muito difícil criar conteúdo de valor? Acha que... Para as pessoas que não estão habituadas, é um pouco complicado saírem da sua bolha, de não saberem as estratégias adequadas, mas para quem já está mais ou menos no meio digital, já sabe os conteúdos também que resultam, aqueles que resultam menos, e também estamos sempre a aprender, estão sempre a aparecer atualizações e vamos nos adaptando também à rede social e vamos seguindo também as boas práticas que vão aparecendo e que vão sendo atualizadas. Certíssimo. Eu acho que estamos a aprender imenso consigo. Boa, nós gostamos ainda muito de trazer profissionais em várias áreas. Sim, sim. Queremos que seja um programa informativo, então eu acredito que lá em casa vocês estão a ser muito... isto está a ser mesmo uma prenda para todos vocês, né? Toda esta informação que vos estamos a oferecer através da nossa convidada. E agradecemos por isso. Como é que você imagina a sua carreira? Ou por onde você imagina estar daqui a 5 anos? Daqui a 5 anos? Sim, qual é o seu sonho? Continuar a ajudar pequenas, médias empresas, se calhar ir para uma empresa maior. Já sabemos que tem os workshops e aulas. Sim, eu queria muito online, que isso fosse a curto prazo, nos próximos meses. Nos próximos 5 anos, por assim dizer. Agora, nos próximos 5 anos, queria continuar a dar formação, porque é mesmo o que eu gosto. Descobri que gosto mesmo de ajudar e de guiar também, ter aqui uma orientação para as pessoas que sabem, que não estão tão habituadas com o digital, então eu gostava de continuar assim com a formação e, quem sabe, mais oportunidades, mais desafios. E, nós precisamos de formadores, até porque este é um mundo que está sempre em constante evolução. É verdade, e eu gosto muito. Certíssimo. Inês, muito obrigado por ter vindo ao nosso programa. Obrigada a eu. Quem quiser entrar em contacto consigo rapidamente, como é que o pode fazer? Podem fazer através do Instagram, é Inês Pinto Digital, assim muito simples, para conseguir encontrar logo, também é uma dica que eu dou, sem muitos pontos, sem muitos underscores. Okay. É Inês Pinto Digital e tenho os meus serviços sempre abertos e podem agendar comigo. Certíssimo. Inês, muito obrigado por ter vindo ao nosso programa. Obrigada, eu. Desejamos muito sucesso, muitas Igualmente. Oportunidades. Sempre quiser vir ao Manhãs TV, as portas estão abertas. Agradeço. Muito obrigada. E nós agora vamos despedir, né? O programa já passou, 50 minutos, 55 minutos nós estivemos aqui consigo, mas já sabe, estamos sempre juntos de segunda a sexta-feira com mais convidados, mais projetos sensacionais, Portugal e arredores. Se você quiser vir ao Manhãs TV, como eu mencionei, em rodapé estavam a passar os nossos meios, os nossos contactos, né? Facebook, e-mail, todos os meios que nós temos para você falar connosco e vir ao Manhãs da TV. Nós vamos despedir por aqui, tejamos um resto de um dia fantástico. Aconselho você a visitar a grelha da Curiacos TV. Nós temos séries televisivas a passar aqui, temos programas políticos super interessantes, Isto é o Povo a Falar, por exemplo, temos informação ao minuto, rotas sobre Portugal e rotas ao estrangeiro. Temos aqui programas muito bons para si e fazemos o convite para você conhecer a grelha da Curiacos. Por agora eu vou ficar ainda aqui com a Inês mais um bocadinho, nos despedimos e eu conto consigo no próximo programa. Até lá, tchau, tchau.